Olá, amigos, aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Meus amigos, hoje eu venho trazer aqui para você que tem aí o Toconlink Cine HD, mais uma daquelas dicas úteis para quem está iniciando, para quem acabou de comprar o receptor e tem alguma dúvida de como colocar aí com uma antena e internet via IKS. Então, atendendo aí uma solicitação de um dos nossos inscritos num dos nossos canais, eu estou fazendo aqui hoje esse vídeo. É um vídeo simples, mas para quem não entende, a gente vai tentar explicar de que forma você faz aí para colocar o seu Cine HD com apenas uma antena e internet no seu aparelho. Então vamos lá, pessoal. A primeira coisa que você vai fazer é retirar o cabo de energia que está conectado atrás do seu receptor. Então você vai lá no aparelho, retire o cabo de energia, porque a gente vai desconectar alguns cabos e conectar outros. Então, toda vez que você for conectar ou desconectar qualquer coisa na traseira do seu receptor, é aconselhável, para não danificar o receptor, você desconectar o cabo de energia antes de conectar ou desconectar qualquer cabo. Então você foi lá, desconectou o cabo, você vai conectar agora o cabo que vem aí da antena que vai pegar os canais, ou 70W ou 61W, e esse cabo dessa antena você vai ligar ele aí nesse que eu estou mostrando para você de vermelho, onde está especificado aí embaixo LNB1 IN. Então você vai colocar nesse lugar, você vai colocar conforme os círculos vermelhos o cabo da antena que está apontada ou por 70 ou por 61, e vai ligar ele aí, a única antena que você vai pôr nesse local que eu estou mostrando, que é o LNB1. Feito isso, a gente vai para o próximo passo, que é o seguinte: no seu modem, você vai pegar aquele cabo azul do modem, que é o cabo de internet, e vai tá aqui nessa demonstração, tá de verde. Você vai pegar o cabo azul que sai do seu modem e vai ligar ele aí na entrada de internet do seu receptor, do seu Cine HD. Feito isso, a gente vai para o próximo passo, que é você... mas antes aqui eu queria fazer só um parênteses aqui, que ficou faltando aqui, que você tem também que ter o cabo aí, deixa eu mostrar para você, esse de branco é o cabo que você vai ligar o HDMI e que você liga lá na sua TV. Então assim que você ligar o HDMI, agora que você vai vir aqui, ó, e vai ligar aí a sua, novamente, o cabo de energia. Então, feito isso, você ligou aí. A gente vai fazer agora uma revisão do que fica ligado para você usar aí com o cabo RJ45. Então, o de vermelho é o cabo que veio da antena. O verde é o que veio da internet, o cabo de internet, o cabo azul de internet. O branco é o cabo HDMI que sai do seu receptor e vai na sua TV digital. E por fim, o azul, que é o último que você conecta sempre, depois que você fez as conexões, que é o cabo de energia. Isso se você vai usar aí o cabo RJ45, que é aquele que sai direto do modem e vai para a internet. Se você for usar o Wi-Fi, então vai mudar um pouco. Veja que a gente não vai ter aquele cabo verde que estava, e a gente passa para o adaptador de Wi-Fi, que você vai conectar ele aí na entrada USB traseira, essa que eu estou mostrando para vocês. Depois a gente vai mostrar como é que você faz a conexão via internet. Então essas são as possibilidades que você tem de usar aí esse tipo de ligação com apenas uma antena e internet. Então agora, pessoal, a gente vai para a parte da TV, a parte de configurações do aparelho, depois que você fez essas ligações que eu mostrei para você. Se você tiver alguma dúvida, volte, veja com calma. E a partir de agora eu vou passar para vocês como vai ser na TV, depois que todas essas ligações foram feitas no receptor. Então, meus amigos, depois de todas as conexões que a gente fez aí anteriormente, a gente chega aqui nesse ponto que eu queria mostrar para vocês. E a gente veio aqui para a TV e a gente vai começar então a fazer as configurações aí para você usar o seu Cine HD da Toconlink, usando ele aí com uma antena e o IKS. Então você vem aqui primeiramente, quando você estiver na televisão, conforme eu estou te mostrando aí, você vem aqui para a tela de configurações. E aqui na tela de configurações,
você já fez todas aquelas conexões, na tela de configurações você vai procurar aí, ó, ferramentas, conforme estou te mostrando aqui. Essa primeira fase aqui a gente vai estar fazendo para você usar o cabo RJ45. E na frente, na sequência do vídeo, a gente vai fazer também aí para você usar o adaptador de Wi-Fi. Então, você vem até ferramentas, entra, vai aparecer essas opções. Você vai procurar aqui essa opção que eu vou mostrar para você aqui, ó, que é a Network Setting. Então você vai clicar nela e vem para essa tela. Note que ali em cima, onde está escrito nenhum, é a opção que você vai ter que escolher para escolher que tipo de internet você vai usar para pegar as QIs ou as chaves. Então a gente vai clicar aí, ó, se você mudar, a gente vai clicar em cima desse nenhum e olha o que aqui aparece. Aparece o Ethernet, que é o cabo RJ45, o Wi-Fi, que é para você usar com adaptador de Wi-Fi, e o USB, que é para você usar com aqueles adaptador de 3G de celulares. Você pode colocar o chip e colocar o adaptador nele também. Mas a gente vai fazer para dois, para internet e para o Wi-Fi. Então a gente vem aqui, ó, você vai selecionar o Ethernet, ó, a gente selecionou. E aí você vai descer aqui até Network Local Setting. Feito isso, dá um Enter. Note ali, se ele tiver desligado, ó, você vai passar ele pro ligado, aqui o DHCP, e vem aqui embaixo e coloca aplicar, né? E aí ele vai te dar essa mensagem, você aguarda até que ele, olha lá, DHCP on e ok. Então ele já se conectou. Então agora você coloca sim, confirma e volta. Bom, aqui você já ligou ele com o cabo RJ45, vai demorar um pouquinho, você aguarda aí que daqui a pouco os canais começam a aparecer aqui. Você tem que realmente esperar aí um pouco, porque não é de imediato. Essa foi a primeira que a gente fez aqui, a primeira opção, tá ligado lá atrás do aparelho, os canais já começaram a vir, eu não vou deixar muito tempo devido a direitos autorais, vocês sabem. Lá atrás tá ligado uma antena no 70W e o cabo RJ45, e mais o cabo HDMI e o cabo de energia. Então aí você já fez a conexão com apenas uma antena usando, né, a internet. Essa é a primeira função. E agora a gente vai mostrar para vocês o mesmo processo, porém usando o adaptador de Wi-Fi. Bom, meus amigos, agora a gente vai fazer então um adaptador de Wi-Fi. Lembrando que não é todo adaptador que é aceito aí nos aparelhos, nos receptores. Então já deixei aí o modelo no começo desse vídeo, daqui dessa conversa que a gente está tendo. Você viu aí o modelo que você deve adquirir de adaptador de Wi-Fi que seja compatível aí com o seu Cine HD. Eu estou usando um que eu já usava no AZBox Bravismo, pessoal. Então serve para os dois receptores. E agora então vou fazer aqui com você a configuração desse adaptador. Então o sistema é o mesmo, ó. O adaptador já foi, eu conectei ele ali na entrada lateral do seu Cine HD. E a gente vai aí então agora até, vamos procurar ferramentas novamente, e vem até Network Setting, conforme eu tinha mostrado no outro, no, na parte anterior. Veja que ali em cima está marcado nenhum. Onde está escrito nenhum, pessoal, você vai procurar o tipo que você quer fazer. No primeiro passo a gente fez com o cabo RJ45, que é aqui no Ethernet, e agora a gente vai fazer aqui com adaptador de Wi-Fi. Você conecta, você clica nele e aguarda que ele selecione, ó, Wi-Fi conectado. E aí você vem para settings, que é para você fazer a configuração. Conta primeiro aí, ó, sua rede, assim que você encontrar a sua rede, a nossa aqui é essa Tor, você clica nela e ele vem para essa tela. Nessa tela, pessoal, você tem que digitar a sua senha. Então a gente vem até aqui, ó, e vai digitar, eu vou digitar no caso aqui a nossa senha aqui, e você digita aí a sua senha. Se você precisar passar as letras para minúsculo, é só você apertar o amarelo. Se você precisar deletar, é o vermelho. E para confirmar depois que você digitar aí a sua senha, é o azul. Então vamos lá, eu vou digitar a minha senha aqui e você digita a sua senha aí da sua rede, da sua casa, do seu Wi-Fi. Vou pôr uma tarja, obviamente, que é para vocês não estarem vendo os números aí, mas é só você digitar certinho. E no final a gente vai ver aqui o que vai acontecer. Vamos lá, terminando aqui. Ó, terminei de digitar e agora eu vou apertar o botão
azul do controle remoto, que é o botão de OK. Se você quiser que essa senha não apareça no, na tela, é só você até vir embaixo aqui na última opção, no Show OK, e colocar não. Aí fica tudo X, conforme eu estou mostrando para vocês. Feito isso, é só você vir Connect mais embaixo. E ele vai tentar começar a conexão, você pode ver aí. E assim que ele fizer a conexão, aí vai dar o AP conectado, vai te dar o IP. E aí você pode retornar, você já conectou o adaptador de Wi-Fi. A gente vai retornar. Os canais não estão aparecendo, pessoal, porque como eu fiz o reset de fábrica para mostrar para vocês como é que funciona você colocar a senha, senão não ia dar certo, né? Então eu vou ter que fazer uma nova busca de canais. Aí eu vou fazer isso aqui agora e já volto para te mostrar. Então é isso daí, pessoal. Fiz a nova busca de canais e aí, ó, os canais já estão aparecendo, tá tudo ok. É isso que a gente tinha. Então essa segunda parte aqui foi como você se conectar com seu adaptador de Wi-Fi. E o modelo do adaptador, como eu disse, você tem que escolher o modelo correto, senão não é qualquer adaptador de Wi-Fi que vai dar certo aí. Espero que eu possa ter ajudado. Se você gostou, peço aí que você dê aquele seu like, aquele seu joinha, se inscreva no canal, indique o canal aos seus amigos. Se você, perdão, puder nos ajudar mais ainda, divulgue aí os nossos vídeos nas suas redes sociais. Deixo aqui um forte e sincero abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado.